pode ser com uma tesoura, né? Rasga! Oi, pessoal! Aí, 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 aí! Vai lá rasgar! Tchau! O que tá aqui dentro? Dá pra ver? Agora você vai tirando. Lá, o que que tem? Tira aí, o que que tem? O que que tem? Vem pegar aqui dentro. Vem pegar. Vem pegar. Opa! Põe a mão lá dentro que tem muito. Abre esse primeiro, Lala. Vê o que que tem. Mostra pro pessoal o que que tem. Não, no chão não. Ih, o que que vem nele? Eu vou querer um pedaço. Assim pra todo mundo. Fia a mão aí. Não, fia a mão. Não vai cair sujeira no chão. Não chega lá embaixo? Não? Vai, fia lá no fundo. Coloca a mãozinha aqui. Olha que batom. Você vai me dar esse batom? Vai? Mas eu tenho um. Acho que tem dois aí. Vê se tem mais coisa aqui. Peteca. Peteca. Tá. Obrigada. Agora vê, coloca a mãozinha só. Vai. Enfia a mão aí. Um monte lá! Cadê as coisas? Tudo bem? Tudo bem. Abre aqui. Abre mais um aqui pra mostrar pro pessoal. Mostra ali, pessoal. Tá. Um veio uma peteca. Tem mais, tá vendo? Vem peteca. Cadê o meu Kinder Ovo? Tá. Você vai me dar esse? Obrigado. Olha uma pulseira. Mostra ali pro pessoal o que que tem dentro desse Kinder Ovo. Mostra ali pro pessoal o que quer. Daqui a de nada. Ah, não acredito que o Kinder Ovo veio isso. O que que é lá? Uma pul... Que é? Não, uma pulseira. Uma pulseira. Da Pri? Não, não é. É da... Pra você. Daí o braço. Olha que Kinder Ovo gostoso. Deixa eu ver essa pulseira. Mostra pra cá. Mostra aqui pro pessoal. Olha que bonita. Só colocou. Lá, agora abre aqui pro pessoal ver o que que tem nesse. Eu posso abrir esse aqui? Uhum. Fala, vem Dino aqui pra mostrar pro pessoal. Ah. Ó, vamos ver o que tem dentro desse aqui. Vai ter um. Um. Sei que mais fácil abrir, né, Lalazinho? Uhum. Olha aqui o que tem aqui dentro. Olha ali o do Tino também. Ah, que bonitinho! Ah, lá, ó, que mostra graça! Ali. Vai ali perto da câmera pro pessoal ver. Mostra aqui, ó. Fala, é o Kinder Ovo. Fazendo ginástica. Olha quantos tem. Um monte lá! Nossa, já vou ganhar. Cadê o do... É, pião.
Eita, deixa eu falar pra você. Aquele ali é o que? Outro fazendo exercício. Mostra ali pro pessoal. Mostra pro pessoal da seleção. Mostra ali. Ali, ó, naquela câmera lá. Que bonito, né? Já. Porque fez um que mudou, né? Agora. Pode conversar. O que ela ganhou no outro? Cadê o outro? Eu já vi. Cadê? Foi a peteca ou o pião? Não, mas tá faltando um que ela acabou de morder ali. Não, tá ali, ó. Aonde? Aqui. Aí. Ai, mais um! Jogando futebol! Jogando futebol! Igual a Lavinha. Eu não jogo futebol, não. Não? Você joga o quê? Eu jogo bola. Você joga bola? Não é futebol? Você joga vôlei? Quer batom? Não. Você joga vôlei, né? Uhum. Eu tenho essa aqui, vai ter que ser com você. Olha que legal esse aqui, Lavinha, ó. Aqui. Olha esse que legal, Lavinha, ele chutando a bola. Ah, tem não. Ah. Ó. Tá lá, Lavinha. Ó. Quem sabe, Chico. É isso, pessoal. Um beijo enorme.